Peixes, sejam todos muito bem-vindos. Eu sou a Luísa e vamos dar início à nossa leitura, tá bom? Vamos lá, peixes. Vocês estão gostando do canal? Podem sugerir, tá, gente? Aqui é um canal feito por mim e por vocês, tá? Então pode deixar suas sugestões nos comentários, tá sempre aberto, tá? E vamos lá. Vamos lá. Signo de Peixes. Vou abrir a leitura de vocês com o oráculo cigano. Vamos embora? Sol, Lua ascendente, Vênus, Júpiter. Signo de Peixes, por gentileza. Quero 4 cartas, por favor. A adaga me chamou bastante a atenção, porque a adaga, para quem viu lá no Fogueira Cigana, no outro canal, quem viu o signo sobre os 12 signos ciganos, sabe que signo é esse aqui. A adaga é um dos 12 signos ciganos. Seria aqui, tá, gente? Escorpião, tá? A adaga, interessante. Pode ser que você tenha forte no mapa, tá? E se não tiver, nada muda o que eu vou falar, tá bom? O que mais? A chuva. A taça. Última carta para peixes, por favor. A cigana. Fundo de deck, outro signo cigano, a roda. Né? A roda seria, na mandala cigana de signos, seria câncer, tá? Signo de câncer. Câncer e escorpião são 2 signos de água, assim como vocês. Interessantíssimo isso aqui. Vamos lá, vamos conversar? Peixes, eu estou pegando uma energia de alguém que está querendo aqui manifestar um desejo muito forte por independência. Independente do que isso signifique para a sua vida, mas tem uma coisa de independência. Luísa, quero ganhar meu dinheiro, quero comprar as minhas coisinhas, quero prover melhor para minha família, tá? Independência a nível emocional. Eu quero estar de bem com a vida, eu quero, sabe, encarar a vida mais leve, mais tranquila, me libertar de alguns apegos emocionais, independência, seja ela qual for, tá? Mas tem uma coisa aqui de alguém que está deixando muita coisa ser levada, certas coisas não valem a pena, né? E aí é um momento muito único, né? É um momento teu. Você é quem sabe o que fica dentro de você e o que sai. E que você fala assim, pode levar a vida, leva isso aí, porque isso aí já não me é mais útil. Né? Tem uma coisa muito forte de querer dar movimento à vida. Eu quero ganhar mais, eu quero prover melhor, eu quero poder ser mais independente. Né? Independente. A palavra dessa leitura aqui é uma pessoa com muito desejo por independência. Tá? Eu esqueci, né? Eu esqueci até de falar, a taça também é um signo cigano, tá? É aquário aqui. Aquário, escorpião e câncer. Tá? É interessante que essa pessoa tem todo um magnetismo, tá? Essa pessoa. Ela tá querendo agora passar a se cuidar um pouco mais, tá? Ficar um pouquinho mais envaidecida, no bom sentido da palavra, é me cuidar mais, né? Comprar roupas melhores para mim. Tem uma questão muito bonita aqui de autoamor, de amor próprio, né? Deixar que floresçam novas coisas na vida dela. Essa pessoa está querendo isso, né? E é uma pessoa muito sagaz, muito magnética. Pode ser que nos próximos dias, meses ou semanas, inclusive, você sinta que as pessoas estão olhando um pouco mais para você, tá? Isso tudo faz parte do processo, né? Você se sentir atraente é muito legal também, né? Quando a gente se olha no espelho e fala assim, eu tô de bem comigo. E mesmo que você fale, poxa, mas eu tô meio gordinha, eu tô meio fora do peso. E daí, para você, você está bem. É isso que conta, não é o outro.
A vida é tua, não é do outro. Então, a opinião do outro aqui, para quem eu estou lendo, não tem muito sentido, tá? Porque ela está num momento muito especial da vida dela. Ela está querendo batalhar por coisas que são importantes para ela, não para o outro, tá? É interessante aqui que alguém está querendo construir a sua própria história, tá? Tem uma coisa aqui de querendo dar movimento, lutar pelos seus ideais. E isso está muito bom aqui. Tá muito boa essa leitura. Gratidão, universo. Eu vou seguir adiante aqui. Deixa eu pegar minha luneta, né, gente? Porque já sabe, né? Luísa está com 48 anos, já viu. Eu não tenho... Tem gente, né, que não gosta de falar idade. Eu não tenho nada disso não, gente. Tenho não. Eu lido bem com a minha idade, graças a Deus. 48 anos muito bem vividinhos. Vamos lá? Vamos com o baralho cigano. Essa leitura vai ser toda cigana, tá? Toda cigana, porque os ciganinhos pediram. Então, eu tô atendendo o pedido deles, tá bom? Leitura cigana, por favor. Opa! Para peixes, por gentileza. O que temos para o signo de peixes? Por favor, ciganos. A âncora. O que mais? A cegonha. O cavaleiro. É interessante que nesse deck são os cavaleiros, são 3. São 3. O pássaro. Caramba, gente. Nossa. A gente já vai conversar, calma. O livro. A montanha. A lua. Caramba, que força essa pessoa tem, hein? A serpente. A chave. A dama. Última carta. O homem. Fundo de deck. As nuvens. Vamos lá, vamos conversar aqui. Tá muito bonita essa leitura. Muito. Sabe de uma coisa? Eu vou tirar mais uma. Tem um espacinho aqui, né? Mais uma. O chicote. Uhum. É isso aí. Eu já sabia que esse chicote viria. Eu estava sentindo que ele estava vindo. Eu sabia que vinha. Vamos lá. Vamos lá. Interessante aqui, porque nesse contexto a gente já estava falando com alguém que está querendo independência, alguém que está querendo um novo ritmo de vida, né? Está querendo mais crescimento para a sua vida, seja ela na vida pessoal, seja na vida financeira, na saúde, eu não sei. Para cada um de vocês vai ser num setor da sua vida. Mas aqui tem essa coisa, né, de querer a sua independência. É interessante porque aqui tem muito crescimento que vai acontecer na vida dessa pessoa, principalmente para quem está na labuta, no trabalho, tá? Porque tem alguém que trabalha pra caramba. Eu diria, inclusive, que aqui é uma pessoa beirando workaholic, tá? Quem não sabe o que é o termo workaholic, né? É um termo americano que é usado muito para as pessoas que são até mesmo viciadas em trabalho, né? Carrega o trabalho para casa, chega em casa, continua trabalhando no laptop, né? Já deita, já está fazendo planos para o dia seguinte, para o trabalho. Então pode ser que eu esteja falando com uma pessoa que tem uma mente muito ativa a nível de trabalho, não paro nunca, né? Uma mente agitada, tá? Uma mente agitada. E cuidado aqui, porque aqui está pedindo um certo cuidado com a tua saúde,
por conta dessa agitação toda. O interessante é que essa pessoa tem essa agitação toda porque ela tem realmente um objetivo, tá? Um objetivo. Agora, o que me chama a atenção é o comprometimento dessa pessoa em enfrentar as adversidades, tá? Porque aqui tem alguém que enfrenta adversidades, tá? Seja no setor das finanças, seja na saúde, ou até mesmo no casamento. Eu não sei qual é a adversidade que você enfrenta aqui, mas aqui tem, tá? E é interessante que aqui vai haver uma quebra disso, e isso foi bom que veio aqui, né? Porque alguém já estava aí com os pensamentos confusos, né? Até mesmo tem uma sensação aqui de medo. Luísa, eu estou vivendo um momento da minha vida, está tudo muito agitado, está muito corrido, né? Eu estou com medo, eu às vezes me sinto assustado ou assustada, né? De estar vivendo um momento que eu nunca vivi na minha vida. Né? Uma agitação, uma turbulência nos acontecimentos, onde tudo está acontecendo ao mesmo tempo, e eu tenho que ainda lutar muito pelas coisas que eu quero. Né? Agora, interessante é que aqui vem uma mudança, tá? Tem uma mudança se aproximando da vida dessa pessoa. Tá? Aqui tem uma coisa de a vida não será mais a mesma, parece que essa pessoa vai crescer, tá? Crescer, expandir, tem uma coisa de expansão nessa leitura, tá? E o gostoso dessa leitura é que eu estou falando com uma pessoa extremamente proativa. Eu faço, a minha parte eu faço. Então, se eu faço a minha parte, vem crescimento, principalmente na carreira, tá? Talvez essa pessoa ela seja muito cobrada no trabalho. Por quê? Mas isso é uma coisa que ainda outro dia eu estava conversando com meu marido. Os mais cobrados são os mais competentes. Já reparou? É o primeiro a entrar, o último a sair. Mas por quê? Porque aquela pessoa é competente. Então, as outras pessoas confiam. Se cobram de você, é porque confiam naquilo que você faz. É isso que eu estou vendo aqui. É uma pessoa que, inclusive, ela é confiável, porque ela tem conhecimento. Ela sabe aquilo que ela está fazendo. Tá? E aqui tem uma coisa de eu vou resolver alguma questão que está difícil na minha vida, tá? Seja no trabalho, seja nas finanças, na saúde, adequem, tá? Mas tem alguma coisa aqui, ó, que essa pessoa ela está lutando, ufa, sabe aquele ufa? Estou lutando para resolver uma questão na minha vida. Vai resolver, tá? Vai resolver. O interessante aqui é que tem a dissipação de algo que estava meio conturbado na tua vida. Essa agitação toda, logo, logo vai parar, tá? Logo, logo vai parar, porque aqui eu estou vendo a resolução de algo que estava puxando demais de você, tá? O interessante é que essa pessoa tem que só tomar cuidado, porque ela tende a ir até a exaustão, tá? Aqui é um pisciano, uma pisciana que vai até a exaustão. Agora, chega no final, ela consegue o resultado que ela quer. Agora, conselho da espiritualidade, tome um pouco mais de cuidado com isso, tá? Aqui tudo bem, você querer a sua independência, você querer coisas prósperas para você e para os teus, mas tome um pouquinho mais de atenção aqui com a sua saúde, tá? Com a sua saúde, tá bom? Mas, no geral, energia maravilhosa aqui para vocês. E, inclusive, tem uma coisa de romper barreiras. Eu consegui, eu superei, tá? Aqui está muito positivo do início ao fim. Tá muito bom. Tudo aquilo que você se empenha com garra, com determinação, o resultado só pode ser maravilhoso, né? Então, para quem eu estou lendo, isso vai acontecer. Gratidão, universo. Frase de ativação, meus anjos. Vamos lá. Cocrio bênçãos. Cocrio bênçãos. Cocrio bênçãos. Vejo vocês nas próximas leituras da semana. Sexta-feira tem mais, tá bom? Um beijinho e fui!